Olha, esse livro, na verdade, ele é uma reunião de textos que eu escrevi durante bastante tempo, né? Eu vinha me dedicando, claro, já me dediquei a outras áreas de estudos, como comunicação e política, mídia e eleições, e mais recentemente eu tenho me dedicado à discussão das políticas culturais e da cultura. Então, ele foi uma oportunidade de eu reunir aquilo que eu achava mais interessante com uma exclusão, que é a exclusão de textos especificamente sobre o Brasil, que eu tenho uma quantidade bastante grande de políticas culturais no Brasil, de textos. Eu resolvi deixar esses fora e trabalhar o livro só com aqueles outros textos que eu produzi e que não diziam respeito ao Brasil, especificamente, né? E aí tem textos muito diversos, né? Tem um texto sobre a política cultural e a Revolução Russa, tem um texto sobre o conceito de políticas culturais na América Latina. Tem uma parte que a minha experiência enquanto gestor cultural, fui secretário de Cultura do Estado da Bahia durante 4 anos, então aí, algumas reflexões, não é um relato, mas algumas reflexões a partir dessa experiência, que eu acho que é muito importante, né? Tem uma autora colombiana, a Maria Ochoa, ela disse que uma das diferenças dos estudos de cultura no Brasil comparado com os europeus, é que a maioria dos escritores brasileiros de políticos culturais, eles têm experiência de política concreta. Então, eu acho que isso é bem interessante. Então, tem dois textos que têm a ver com isso. Então, é um livro assim com muitos textos diferentes, dando conta de vários aspectos da questão das políticas culturais. Mas o eixo do livro são as políticas culturais. Vou dizer uma coisa, ainda não estou dizendo porque sou baiano, mas eu acho que Gilberto Gil foi o maior ministro da cultura que o Brasil já teve. Ele deu uma outra dimensão para o ministério, né? Uma dimensão internacional muito forte, que o ministério nunca teve, uma dimensão nacional, porque ele tinha um trânsito imenso e ele conseguiu constituir uma equipe diversa, com pessoas que pensavam diferente, não era uma equipe homogênea, talvez por isso até tenha dado certo. E uma equipe muito criativa, né? Eu estou, por exemplo, eu estou lendo um livro agora de Orlando Miranda. O que Orlando Miranda fez na SAVE, na Secretaria de Audiovisual, foi brilhante. O que foi feito com os pontos de cultura foi brilhante. É tão brilhante que mais de 10 países do mundo hoje copiam os pontos de cultura. Quer dizer, a América Latina tem um programa hoje de vários países que chama Cultura Viva Comunitária. Então, teve um impacto enorme, né? Quer dizer, teve toda. Porque veja, Zé Álvaro Moisés, que trabalhou com Fernando Henrique Cardoso, ele escreveu uma coisa muito sensata. Ele disse: as políticas culturais no Brasil, a parte institucional, crescem em geral nos períodos autoritários. Porque ele estava lembrando do Estado Novo, que fundou o IFAM, e estava lembrando do período militar, que fundou a FUNARTE, por exemplo, que são duas instituições emblemáticas. E ele disse: é preciso agora que na democracia nós tenhamos políticas culturais. Mas não foi isso que aconteceu. Porque o governo, o Fernando Henrique, delegou muito ao mercado a gestão da cultura, né? E se omitiu muito de fazer políticas. Então, Gil, ele diz nos discursos dele em 2003, claramente, nós vamos fazer políticas. E foram feitas políticas. Então, você teve ali um momento de ânimo assim impressionante, um momento de mobilização, de criação, de projetos. Muitas vezes as pessoas não lembram, mas tem projetos maravilhosos. Eu acho que. Vou dar dois exemplos da área de audiovisual que eu acho maravilhoso. Revelando os Brasis. Quer dizer, um projeto para a área de audiovisual, para cidades de até 20 mil habitantes, que não tem comunidade de pessoas que façam audiovisual em geral. Né? Quer dizer, em geral, quando você tem projeto de audiovisual, é para o pessoal de audiovisual, os fazedores de audiovisual. Esse não era. E é interessantíssimo, porque era a visão das pessoas que não são do campo de audiovisual. Pensando o Brasil, pensando o seu lugar, pensando, né? Então eu acho assim fantástico. A minha experiência, eu sucedia um outro secretário que conviveu com esse período de Gil, né? Porque na Bahia, o Gil entrou em 2003. E ficou até 2008, depois saiu, mas ficou Juca até 2010. Na Bahia, o governo mais progressista começou em 2007.
Então, o Márcio Meirelles foi o primeiro secretário, eu fui o segundo secretário. Depois tiveram outros. Então, o Márcio, ele teve vantagem de estar nesse momento riquíssimo, né? Porque ele estava em 2007 e 2011. Eu, quando cheguei à secretaria, já não era essa riqueza. Era interessante, tinham projetos legais que continuavam, o Cultura Viva, mas já não tinha esse, né, esse ímpeto de mudança e tudo. Então, a gente tentou aproveitar ao máximo aquilo que tinha das políticas culturais anteriores e desenvolver políticas específicas também. Márcio tinha começado a fazer... Vou dar dois exemplos para não me alongar muito. Uma política de territorialização das ações da secretaria. O Estado fez uma política geral, o Márcio Meirelles, na primeira, entrou nisso e eu aprofundei muito essa ideia de territorialização, com o seguinte pressuposto, que o território é em si algo cultural. O território produz cultura, né? Então a gente tem de ter uma visão de política cultural que leve em conta isso. Então esse foi, eu acho, um diferencial grande da Bahia, foi o estado assim que mais avançou nessa área. E a outra coisa no financiamento, né? Márcio começou também a aprofundar isso, porque vejam, em geral os estados brasileiros e o Brasil dependem deste incentivo. Nada contra a lei de incentivo, tudo contra que ela seja a lei majoritária, o tipo de financiamento majoritário. Então nós conseguimos inverter isso na Bahia. Tem uma coisa chamada Faz Cultura, que é um incentivo fiscal da Bahia, ficou em segundo plano, continuou, ninguém quis acabar, continuou e ficou em primeiro plano exatamente o Fundo de Cultura, que é um financiamento direto, é um financiamento muito mais amplo, muito mais democrático do que... Então, esses foram dados assim. Depois a gente fez uma pesquisa para o Ministério, eu coordenei uma pesquisa sobre financiamento dos estados brasileiros. O caso da Bahia era ultra ímpar nesse sentido de fazer essa mudança, porque a maioria dos estados continuava financiando via predominante lei de incentivo. Né? Nós do Campo da Cultura achamos que o Campo da Cultura é central, que há uma centralidade, achamos tudo isso, né, que todo mundo devia investir aqui. Mas a gente precisa convencer as pessoas, inclusive os governos dos quais a gente participa, que eles não são totalmente sensíveis e pensam dessa maneira. Então a gente tem de sensibilizar os próprios parceiros de governo, né, e sensibilizar a sociedade, porque a sociedade tem um pouco isso. Como nós vivemos uma sociedade com muitas carências, porque a desigualdade é enorme no país, então, as pessoas que têm muita carência, claro, têm coisas muito objetivas, imediatas, para tentar resolver. Né? E, certamente, nessa prioridade, a cultura não é, porque está passando fome, está, né, tá sem emprego, quer dizer, tem coisas desse tipo. É dramático, mas é verdade. Então, eu acho que uma das coisas que nós podemos fazer, e a gente tentou fazer muito isso na secretaria, é fazer com que as políticas de cultura se articulem com outras áreas. Se articulem, até a gente tinha articulação com segurança, a gente tinha articulação com educação, muitas, com turismo, tem uma secretaria de emprego, trabalho e renda, a gente conseguiu fazer uma série de coisas com essa secretaria. Então, na hora que você vai tendo parceiros e vai mostrando a importância da cultura, como a cultura dialoga com várias áreas, como a cultura tem esse caráter transversal, aí as pessoas começam a entender melhor, né? Começam a perceber, porque a demanda normal, inclusive dos colegas em relação à Secretaria de Cultura, assim, eu vou fazer um evento, aí ligavam e diziam, vocês não conseguem ter alguma atraçãozinha desse evento? Quer dizer, um pouco a visão é essa, né, da cereja do bolo. Né? Mas quando você trabalha no outro patamar, né, de propostas concretas, né, a Secretaria de Trabalho, Emprego e Renda tinha um programa para jovens, formação de jovens, né, para o mercado de trabalho e tudo. E aí sempre a coisa assim de pedreiro, carpinteiro. E aí a gente foi lá propor que tivesse dois cursos nossos para esses jovens. Um sobre artes e um sobre culturas digitais. Foram sucessos os dois cursos. Um sucesso. Porque os jovens não queriam ser só pedreiro, marceneiro. Não queriam outras. Claro, tinha alguns que queriam ser pedreiro, marceneiro, mas tinham outras alternativas. E deu super certo isso. Então, aí nós começamos a ter uma política de cooperação com a Secretaria de Emprego, Trabalho e Renda, que, em princípio, é distante da cultura. Né?
Veja, eu acho que a cultura, no sentido que nós estamos dando a cultura, desde a Mundiacult, que aconteceu na Cidade de México em 1982, portanto, há 41 anos atrás, desde a Mundiacult se trabalha com a noção de cultura, que é uma noção ampliada. Né? E a cultura na noção ampliada, ela permeia toda a sociedade, ela permeia todos os gestos humanos. Né? Então, ela é uma dimensão que é imprescindível para a própria existência. Né? E é imprescindível para discussões como questão de desenvolvimento, uma série de... E, portanto, não tem como você discutir, nesse momento que o Brasil vive, né? Um momento que depois de um período meio difícil, bastante difícil, meio não, bastante difícil, inclusive para a cultura, para as universidades, eu sou professor da universidade, a gente sofreu muito nas universidades. Né? Então, veja, nesse momento que a gente precisa refundar o Brasil, reconstituir o Brasil, superar aquela imensa quantidade de ódio que foi colocada no Brasil e de violência, a gente precisa superar isso, a cultura é fundamental. Não tem como você avançar sobre essas coisas sem ter uma boa base de cultura, de uma cultura democrática, né? De uma cultura política democrática, de uma ideia de cidadania cultural. Quer dizer, é fundamental isso para superar essa... Né, para fazer com que a barbárie não se repita, né? Porque muitas vezes a gente falou da barbárie assim, as pessoas falavam, achavam que era metáfora estar falando da barbárie. Quando a gente viu lá aquelas cenas, aquelas figuras lá no Zero Almames, que lembravam imediatamente os campos de concentração. Né? As pessoas magérrimas, quase só pele e osso, né? Mais nada. Né? Quer dizer, aquilo é campo de concentração. Então é a barbárie. A barbárie não foi metáfora quando se falou muito sobre a barbárie aqui. Né? Então veja, eu acho assim, a cultura é essencial para a gente criar uma sociedade mais democrática, uma sociedade de maior convivência entre, inclusive, pessoas que pensam diferente, né? Que é fundamental, ninguém quer uma sociedade que todo mundo pense igual, né? Que exista pluralismo, exista diversidade. Né? Então a cultura é fundamental, sem cultura a gente não chega em lugar nenhum desses. Né?